Bom dia a todos. A BVCAP está aqui de volta com mais um webinar de sua série. A partir de agora, todas as terças-feiras, teremos um webinar para discutir questões afetas à nossa indústria de private equity e venture capital. Hoje, nós vamos conversar sobre o impacto da pandemia na gestão de pessoas, sob a ótica dos gestores de private equity e venture capital. Um tema super importante e que está aí afetando todo mundo. A gestão está no DNA dos private equities e venture capitalists. Então, além das próprias equipes, eles têm a gestão das empresas investidas, que envolvem pessoas e lideranças dos mais diversos perfis. E, de repente, com a pandemia, a civilização foi colocada em pausa e as gestoras passaram a ter, além do desafio de cuidar e acelerar empresas investidas com todas as suas equipes e as delas em home office, num cenário de recessão, também terem que se reinventar, se tornar digitais e tudo mais. Bom, a BVCAP se uniu a Russell Reynolds Associates, que é um membro da BVCAP, e são especialistas em gestão de pessoas, para debater esses desafios. Como navegar nesse período de turbulência aí com as equipes e também o que esperar e como preparar essas equipes para um cenário pós-crise. Então, queria agradecer muito ao Fernando Machado, diretor de Private Equity Venture Capital da Russell, ao Márcio Gadaleta, diretor de tecnologia e digital da Russell, por organizarem esse conteúdo conosco, e também a Ana Buchaim, diretora de Pessoas, Marketing, Comunicação e Sustentabilidade da B3. E a Ana Paula Santos, diretor de RH do Pátria Investimentos, também nossos associados, B3 e Pátria. Muito obrigada a vocês e eu vou passar a palavra para o Fernando Machado. Lembrando, façam as perguntas pelo Q&A, vai ser um bate-papo, então desde agora vocês já podem encaminhar as perguntas, não vai ter apresentação. Encaminhem suas dúvidas, encaminhem as perguntas. E, Fernando, está com você, cada um vai se apresentar mais detalhadamente. Fernando coordena a partir de agora. Muito obrigada. Obrigado, Ângela. Em primeiro lugar, eu queria agradecer à BVCAP, principalmente à Ângela, pela parceria mais uma vez. Queria agradecer aos meus colegas de painel, cada um vai se apresentar. E também queria agradecer a participação de cada um de vocês que estão dedicando aí a parte da sua manhã para fazer parte dessa conversa, desse aprendizado mútuo que a gente vai ter. Eu sou o diretor, como a Ângela falou, responsável por cobrir esse setor de Private Equity Venture Capital na Russell Reynolds. Eu faço parte dessa prática também global, então eu tenho conversado bastante com os fundos, tanto aqui no Brasil, também com suas empresas investidas, quanto lá fora, e também sou especialista da função de CFO na Russell. E aí, com isso, eu vou passar para os nossos panelistas para eles se apresentarem. Por favor, Ana Santos, você pode se apresentar, depois a Buxain, depois o Márcio, por favor. Bom dia, gente. Obrigada aí pela oportunidade, pelo tempo de vocês. Bom, como a Ângela falou, eu sou Ana Paula Santos, sou diretora de RH no Pátria, no Private Equity. Tenho mais de 20 anos nessa estrada de recursos humanos em diferentes mercados, desde consumo, varejo, farmacêutica. Trabalhei no Brasil, na Europa, Estados Unidos, voltei. E agora estou aprendendo aí desde o início do ano esse mercado de private equity que é fascinante. Então, essa é um pouquinho de mim. Obrigada. Passo a palavra para minha colega Ana Buchaim. Obrigada, Ana. Obrigada, Fernando. Obrigada, Márcio. Obrigada, BVCAP também. É um prazer estar com vocês hoje. Eu sou a Ana Buchaim, eu sou responsável pela área de pessoas, marketing, comunicação e sustentabilidade na B3. Eu também tenho 20 anos de carreira em RH, mas sempre no setor financeiro, né? E nos últimos anos eu vim ampliando minha atuação, então, para marketing, sustentabilidade e comunicação. E atualmente eu também tenho feito a gestão do grupo de crise, que tem tratado das questões do corona, do Covid-19, dentro da B3 e também no nosso entorno. Então, tem sido uma experiência bastante intensa, como vocês podem imaginar. Bom dia, obrigado a BVCAP, obrigado, Anas.
Como o Fernando falou, eu sou diretor executivo da Russell Reynolds, mais de 25 anos de experiência no mercado de tecnologia, inclusive na área acadêmica, sou professor na pós-graduação de Big Data da USP. Para a gente, tecnologia envolve não só as empresas, né, de hardware, software, mas também os provedores de serviços e também todas as posições que envolvem a parte de transformação digital dentro das empresas, né? Então, as posições de CIO, CTO, CDO. E como essa transformação digital envolve também principalmente a mudança de cultura e a mudança das estruturas organizacionais, eu também sou responsável pelas funções de RH dentro da Russell Reynolds. Então, para começar o nosso painel, vamos dar qual é o contexto que a gente se encontra, né? Evidentemente, nós estamos no contexto da crise e essa crise traz o fator humano para o centro dessa crise. E nisso, a gestão de pessoas e a gestão da liderança dessas pessoas, ela passou a ser um fator central e isso é um fator diferenciado das outras crises que a gente já passou. No lado dos desafios, né, em termos dessas questões, você vê pessoas com questões de saúde, tanto física quanto mental, você vê inseguranças em relação ao seu próprio emprego, em relação ao seu futuro, em relação às questões dos próprios modelos de negócio das suas empresas. Então, você tem aqui uma série de desafios e como você lidera essas equipes de uma maneira remota, se você estava acostumado numa posição de comando de controle centralizado. Então, uma série de desafios. Do outro lado, também essa crise traz uma série de oportunidades, como a gente viu, né, e o próprio Márcio está aqui para poder nos lembrar disso, que o uso intensivo de tecnologia de um tempo muito rápido, você não teve aí, na maioria das empresas do setor, dos vários setores, um problema de continuidade, você conseguiu utilizar essa tecnologia. Falando com as pessoas, pelo menos a gente tem ouvido muito, eu estou me sentindo muito mais produtiva. Você vê uma mudança de processos para que você tenha uma maior digitalização e um encurtamento dos prazos de todos os processos. Então, de um lado você tem desafios, de outro lado você tem oportunidades. E isso se reflete necessariamente também no setor de Private Equity Venture Capital. Porque, além disso tudo, você tem um contrato entre os fundos e as suas investidas, seus principais executivos, nos quais o valuation dessas empresas foi totalmente impactados, uma vez que você teve uma queda muito forte dos seus comparáveis na bolsa, você teve uma questão do dólar, que o dólar não é nem mais uma volatilidade, é uma incerteza, porque você não sabe o que vai acontecer, e do outro lado também você perdeu um pouco desse horizonte de possíveis saídas dos fundos nos seus portfólios. Então, dado isso tudo, a questão é como você tem os impactos disso na liderança das suas empresas investidas e mesmo na liderança dos seus fundos, né? E para isso nós trouxemos aqui pessoas para que a gente possa conversar sobre esse assunto. A primeira pergunta que eu queria colocar para os nossos panelistas para a gente conversar seria exatamente isso, né? Quais têm sido os impactos? O que você tem visto? Como que a sua empresa e como os fundos têm se preparado para lidar com esses desafios e com essas oportunidades durante esse momento e agora após a crise? Eu vou começar com a Ana Santos, e aí depois a gente passa para a Buxain e para o Márcio, por favor. Obrigada, Fernando. Realmente é um contexto aí super desafiador, mas eu acho que é uma grande oportunidade, no fundo, né? Isso tudo para a gente é uma grande oportunidade. E a gente, inclusive, lançou no Pátria um desafio, que é não perca a oportunidade dessa crise. Então, acho que eu vou começar com esse tema, né? É uma frase que não é nossa, é do Churchill, e a gente lançou internamente, não perca a oportunidade dessa crise. Com dois sentidos, né? Da gente olhar os nossos negócios de outra forma, e da gente se reinventar também como pessoa. Então, o que a gente está fazendo? Eu posso, talvez, dividir aqui em três grandes blocos e depois a gente aprofunda, se tiver oportunidade, em algum deles. Acho que o primeiro
é conexão com as pessoas, né? Esse é o primeiro ponto, acho que todo mundo está fazendo isso, todas as empresas estão fazendo isso, e a gente também começou desde logo no início fazendo um canal de comunicação interno, semanal, onde a gente está se comunicando muito, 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 muito. E temos ouvido bons feedbacks no sentido de, nossa, eu nunca me senti tão próximo, né? Porque pelo nosso modelo de negócio, a gente tem gente espalhada nas investidas, né? Então, nunca me senti tão próximo, a informação está fluindo, que coisa, né? Parece um contrassenso, você está distante e está próximo ao mesmo tempo, né? E eu acho que usar com respeito e com empatia essa oportunidade faz uma grande diferença, né? Então, engajamento, comunicação, sem sombra de dúvidas, um primeiro grande bloco que depois a gente pode explorar melhor. Depois, a gente, para abordar um pouco da sua, do outro ponto que você falou rapidamente, né? As pessoas estão inseguras, as pessoas estão se sentindo mais vulneráveis, né? Eu acho que a crise, como um todo, ela traz uma coisa que é tão óbvia, né? Que é a fragilidade humana, né? É tão óbvio, sempre teve aí desde que tem gente, mas a gente finge, ignora, enfim, né? Até para lidar melhor com o nosso dia a dia, e agora não dá para ignorar, né? Então ela está esfregando na nossa frente a fragilidade humana. Então a gente colocou também em prática uma série de questões de suporte psicológico, de suporte de saúde e etc. Além disso, comunicamos de imediato que a gente vê o Pátria hoje numa posição muitíssimo privilegiada, né? Por estar muito capitalizado e por ter uma estratégia de investimentos em setores resilientes, que está se mostrando efetivo na prática, numa crise sem precedentes, né? Então, a gente também fez essa comunicação com muita transparência, né? Então, de que na nossa posição privilegiada e que a gente não parou, né? A nossa colega da BVCAP falou, o mundo deu uma pausa, a gente deu uma acelerada, assim, com força. Então, a gente acha que isso é uma grande vantagem, né? O nosso pessoal, acho que o perfil das pessoas que trabalham nesse mercado é movido por desafios, é movido por deal, é movido por... E está em grande movimento, traz uma grande vantagem nesse ponto. Então, o terceiro bloco é de uma forma mais organizacional, né? Um desafio que a gente se impôs. Eu acho que crise, na verdade, ela é o tempero da comida, né? Se a comida está boa, ela tempera bem, se a comida está ruim, ela também tempera bem, né? Então, ela acentua, na verdade, as tuas fragilidades, as tuas fraquezas como negócio e as tuas fortalezas, né? Como pessoa, como organização, como tudo. Então, a gente olhou para isso e começou a dizer, ok, né? Então, vamos olhar aqui para os nossos talentos, para a nossa organização, e vamos ver que competências estão faltando, que decisões a gente precisa fazer, quem sabe não é uma grande oportunidade de trazer on board grandes talentos para a organização. Então, esse é o terceiro e último bloco que eu vou colocar aqui para deixar minha colega falar. Então, a gente está nesse movimento de olhar pessoas e competências, não só da gestora, mas também das investidas, e fazer, na verdade, um grande upgrade, né? Acho que a gente se sente, nesse momento, numa situação privilegiada de poder fazer isso, né? De trazer bons talentos que talvez não tivessem tanto interesse no passado,
para a nossa empresa, para o nosso mercado, etc. Então, esses são os três grandes blocos, depois a gente pode explorar mais se houver interesse. E aí passo para a Ana explorar com ela. Sabem que na B3 a gente também trabalhou com pilares, né, de atuação, e eles são semelhantes, né? Acho que existe quase um livro-texto que a gente vai se organizando e todo mundo tem falado muito dos mesmos pontos. E o primeiro, invariavelmente, são as pessoas. Né? Não dá para a gente falar de passar por uma crise como essa sem falar de pessoas. Então, o primeiro pilar para a B3 foi a segurança das nossas equipes. E aí, de novo, o livro-texto. A gente conseguiu rapidamente mobilizar todo o time para um home office, preservando principalmente as pessoas dentro de grupo de risco. A gente foi fazendo uma transição, né, acompanhada, mas para a gente foi natural fazer isso. Então, diferente de outras companhias que não tinham nenhuma estrutura para migrar todo mundo, a gente já operava em home office desde 2018, então isso foi um movimento natural. Mas a questão que a Ana também trouxe, o que passa a ser mais intenso e que a gente intencionalmente investiu, foi na saúde mental dos funcionários. Como é que a gente garante que essas pessoas estejam bem para trabalhar aqui dentro? Como é que elas encontram recursos, se elas precisarem conversar e acessar? E como é que a gente cuida de quem cuida, né? Então, como é que a gente forma os gestores para terem uma atuação ainda mais forte com as suas equipes? Como é que eles mantêm a proximidade na distância? Como é que eles usam as ferramentas que têm, a tecnologia à disposição, para manter um contato e uma frequência com o time que, de fato, gera essa possibilidade de conversas, de manter produtividade, mas também de fazer ajuda quando necessário. E aí, de novo, a gente usou todo o rol possível. A gente tem oferta de psicólogos, terapias para os nossos profissionais e também para os familiares, equipes que atendem os gestores para formar os gestores. A gente tem feito muita comunicação. Então, a Ana também mencionou isso, a importância da comunicação frequente com os times e muito transparente, muito aberta. Essa é uma crise na qual ninguém tem clareza 100% dos passos, o que fazer, como fazer, se é que existe em alguma crise, não é mesmo? Mas a verdade é que a gente tem conversado muito com as equipes, a gente tem escutado muito e a gente tem definido ações em grupo. Então, esse pilar de segurança das pessoas, ele está presente, a gente tem, de novo, cuidado muito, né, das pessoas, dos gestores, da comunicação. O segundo é a continuidade de negócio. Não dá para a gente falar de um negócio como o da B3, que é tão importante sistemicamente para o mercado financeiro de capitais brasileiro, na verdade para a economia brasileira, sem falar de sustentabilidade e continuidade desse negócio. Então, toda a operação, ela continuou, a gente não parou de fato, a gente manteve a operação rodando e a gente tem trabalhado com questões novas. Então, quando o feriado de São Paulo veio, então a antecipação do feriado, a gente foi colocado de novo frente a uma questão de continuidade. Qual que é o nosso papel, a gente se mantém, a gente opera, não opera, e a gente rapidamente precisa sentar e se estruturar. E ter as equipes, obviamente, funcionando para isso. Então, é um pilar bastante importante, fundamental para a gente. A gente sempre vai equilibrar a segurança das pessoas com a continuidade de negócio. Sustentabilidade financeira, né? Isto é uma questão para todas as companhias, com mais caixa ou menos caixa. Isto, né, de novo, cash is king, vocês sabem mais do que eu disso tudo, e como a gente precisa acompanhar e ser muito diligente com o custo. Então, essa também sempre foi uma preocupação da B3. E por fim, né, para não me alongar demais, tem uma questão de devolver para a sociedade. Como é que a gente cuida também do nosso entorno? Então, a gente fez uma série de ações, então, a gente nomeia de um só time, em que a gente tem envolvimento de clientes, funcionários, familiares, para que a gente consiga fazer uma devolução organizada para a sociedade. Isso tem gerado um senso de propósito e orgulho também nas nossas equipes e famílias, que tem sido fundamental para todo mundo manter a cabeça erguida e continuar seguindo em frente. Márcio? Não, acho que as duas Anas falaram muito bem, ou seja, já tem mais ou menos um roteiro, né, que todas as empresas que a gente tem conversado estão seguindo. Esse roteiro envolve realmente, primeiro, gerenciar a crise, né? Quem não estava preparado teve que criar os seus comitês de crise para rapidamente, nas primeiras uma, duas semanas, conseguir organizar esse processo como um todo, e aí proteger a sua força de trabalho, né, protegendo as pessoas que são mais vulneráveis, ajustando seus processos para garantir que as pessoas conseguissem trabalhar de uma forma organizada dentro dessa estrutura remota, né?
garantir a continuidade dos negócios, como a Ana Buchan falou, e aí a continuidade do negócio não é só as operações normais que a gente consegue realizar de casa, mas também é garantir a continuidade do negócio daquelas operações que precisaram ser e não conseguiam ser realizadas de dentro, dentro de casa, né? Ou seja, toda a cadeia logística, toda a cadeia de suprimento, a conexão com seus fornecedores, a conexão com seus clientes e aí, assim por diante. O terceiro ponto que é muito importante é já começar a se preparar, né, para a retomada do processo quando essa flexibilização começar a fazer parte da nossa realidade. Né? Ou seja, começar a traçar os planos agora do que é necessário para se ajustar a essa nova realidade que a gente vai ter e como fazer para fazer essa transição de uma forma suave e conseguir, na realidade, até ganhar competitividade, ganhar vantagem competitiva com relação aos concorrentes que não estão se preparando conforme as empresas que planejaram melhor vão conseguir atuar. Então, acho que essa última parte, que é a retomada, precisa ser bem pensada para construir processos, construir uma modificar a cultura para atuar de uma forma diferente, para chegar a transformar a empresa, como a Ana Santos falou, numa empresa resiliente, uma empresa mais forte, mais capaz de enfrentar novas crises e aproveitar melhor as oportunidades que apareçam. E nesse contexto, trazendo isso para os private equities, que a gente tem visto aqui no Brasil e a gente tem visto lá fora também, e a Ana Santos tocou em alguns pontos que eu achei muito interessante, junto com a Buchain, é que os melhores private equities, o que eles estão fazendo? Que eles estão aproveitando essa crise para fazer esse assessment de cada uma das suas teses, entender o que mudou nessas teses, porque, dando um exemplo específico, teses de varejo, antigamente 100% offline, hoje de 10% a 15% já indo para o e-commerce. Qual o impacto disso nas competências dos executivos daquela tese específica? Então, os fundos já estão fazendo essa avaliação, entendendo onde que está esse gap, o que de competência você tem que desenvolver e o que você tem que trazer de fora. Então, esse é o primeiro ponto. O segundo é também fortalecer um pouco o que eu chamo de banco de reservas, porque as pessoas que estão na liderança, tanto dos fundos quanto das empresas, elas estão mais suscetíveis hoje, elas estão mais abertas para o mercado, elas estão mais ouvindo o que está acontecendo. Então, eu tenho visto fundos também pensando, ok, quem poderia ser um bom backup, como é que está o meu banco de reservas, como é que está o meu número 2, como é que está o meu conselho, será que eu tenho alguém que, se eu precisar, eu consigo colocar para dentro da companhia, inclusive para fortalecer aquela companhia naquele momento. Então, você vê isso também. E também, a outra, aproveitando para dar uma mapeada nesses talentos, a Ana até usou a palavra upgrade, fazer uma mapeada dos talentos que estão nas suas respectivas indústrias, que às vezes essas pessoas não estavam abertas nem estavam suscetíveis a atender aquele nosso telefone, né? E agora elas estão. Então, nesse sentido, tem um impacto do que está sendo feito diferente na indústria para começar a fazer essa retomada. E eu acho que nesse comentário eu vou dar mais uma rodada com os panelistas e vou abrir também depois para as perguntas. Se vocês quiserem fazer perguntas, tem aí a parte de Q&A, a gente está recebendo aqui algumas perguntas. Na visão de vocês, né, o que a gente já pode sentir na visão de gestão de pessoas, de liderança, que são tendências ou que são lições que a gente está aprendendo dessa fase, os últimos 3 meses trabalhando assim, o que são tendências que a gente vê? O que a gente eventualmente pode separar do que é um sinal e do que é ruído? Né? O que a gente pode pensar um pouquinho para frente? Vamos dar uma rodada também? E aí a gente volta. Vamos lá, Ana Santos, por favor. Bom, pouco do que a gente falou, né? Assim, na verdade, como é que vai ser depois? Ninguém sabe, né? Ninguém sabe. A gente está vivendo aqui, a gente nem sabe esse depois quando vai ser, muito menos, né? Tem gente dizendo 2 anos, 1 ano, 1 mês, então... Como vai ser também a gente não sabe, mas eu fico observando, conversando com algumas pessoas e tento tirar um pouco do que você falou, né? Separar o que é de fato tendência e o que é ruído, né?
essa proximidade e essa quebra, né, esse novo formato de trabalho, ele trouxe grandes aprendizados, né? Primeiro, a gente começou a dizer, nossa, a gente está se comunicando super bem, engajamento está alto, e achando que era, né, super máximo. E depois a gente começou a olhar, nossa, toda empresa está dizendo isso, né? Todas as empresas estão, ou quase todas, experimentando esse engajamento. E conversando com vários colegas, né, a gente pode ver algumas tendências, né? Que é uma produtividade maior, eu acho que é ir para o core logo, né? Então, assim, aquelas longuíssimas reuniões, não dá para fazer por Zoom, que ninguém aguenta. Então, as reuniões estão mais produtivas, mais focadas, mais pontuais, mais, né? Que eu acho que, no fundo, era uma tendência que já estava aí, as pessoas, enfim, querem menos burocracia, as pessoas querem coisas, querem a essência, querem o que de fato agrega, querem ter voz, né? Então, isso tudo veio com muita força nessa crise, né? Porque tudo que era periférico perdeu importância, né? Então, acho que isso é uma lição que, na minha singela opinião aqui, é uma coisa que as empresas que conseguirem manter essa questão mais autêntica, mais verdadeira, ela mais essência, ela vai se diferenciar no pós-crise, né? É interessante ver que aqui no Zoom todo mundo é igual, né? A telinha é tudo igual, né? É o mesmo tamanho, a telinha do Fernando é o mesmo tamanho da minha, que é o mesmo tamanho do Márcio, que é o mesmo tamanho de todo mundo. E no escritório não é assim, né? Por mais que todo mundo trabalhe em open space, etc., mas ainda tem lá os seus símbolos de status, né? As suas vagas privativas, as mesas dos sócios, que interferem na dinâmica, de uma forma ou de outra. E aqui não. Então, aqui eu posso tirar do mute, posso dar minha opinião, posso... Claro, hierarquia sempre vai existir, tem que existir. Mas a palavra, a opinião, ela vale mais, né? Eu acho que as pessoas estão sentindo um pouco disso, né? Mais autenticidade nas relações. Então, acho que isso, para mim, quem souber usar, a empresa que souber usar isso no pós-crise, vai ter um diferencial na gestão de pessoas. Por opinião, tá? Tem aí vários trabalhos, né, de grandes consultorias e com estudos do pós-crise e tal, que falam de muitas tendências, na minha visão, até mais óbvias, né, como a digitalização, toda a parte do trabalho mais remoto. Isso tudo tá muito óbvio, né? Todo mundo está vendo isso, coisas que a gente achou que não dava para fazer remoto, está todo mundo fazendo remoto. E não teve nenhum curso para preparar. Foi, vamos fazer, né? Então, signing de deals, a gente vai fazer remoto, né? Do diligence, remoto. Celebração, remoto. Então, assim, obviamente que isso vai facilitar muito, né? Rapidez, eliminação da burocracia e tal, mas acho que, para mim, o que está por trás de forma mais significativa é essa questão da essência, sabe? Tudo que é periférico e que não agrega, ele caiu, assim, como caiu a máscara, assim, ficou tão evidente que eu acho que é por aí. Bom, vou deixar a Ana falar. É legal, Ana, porque eu estava pensando um pouco do que você falou, dessa questão mesmo, né, do que não importa mais, do que é periférico, o que não é core caiu. Acho que você está perfeita, a sua colocação é excelente, né? É difícil ver um investidor agora com paciência para investimento que não dá mais tanto retorno, para uma conversa que não parece tão sólida. E eu acho que essa é uma experiência que todo mundo vai tirar daqui para frente, a gente deveria manter nos negócios, né? Um pouco mais de pragmatismo, menos um romantismo. Que a gente tem, né, muitas vezes com os investimentos. E outra coisa que para mim é muito, muito clara, né, pensando em quem está
nas posições de liderança ou quem está no banco aquecendo, é que ninguém mais vai poder tratar a gestão de pessoas como uma externalidade, né? De novo, tem que ser intencional. Não dá mais para a gente achar que sou um ótimo gestor de negócios, um ótimo técnico e eu não faço mais a gestão das pessoas e ok, eu consigo tocar de lado. Porque, de fato, o que a gente está vendo é um call para o gestor que ele consiga, de fato, entender com quem ele está trabalhando, quais são as necessidades dessas pessoas, como é que ele gera confiança nesse time para manter a produtividade, né? Não estou falando tudo isso por nada. Você mantém a produtividade à medida que você tem uma confiança muito clara com as pessoas, que você consegue entender o momento que elas estão, porque essa crise afeta todo mundo de uma forma diferente. A gente está, né, tem aquela frase que a gente está sentado na Faria Lima, comprando no Santa Maria, correndo ao redor do Parque do Povo e está tudo muito bem. A gente só está entediado, né? O carnal foi, né, preciso nisso. Mas a verdade é que essa crise afeta as pessoas de forma diferente. Tem pessoas que estão muito sozinhas, tem pessoas que estão numa situação super difícil de saúde. E se esse líder não consegue entender quem é esse profissional que trabalha com ele, o que ele precisa, e ele consegue oferecer de alguma forma, não tem negócio que se sustente. Então, confiança, transparente, uma questão de fazer gestão em rede. Se eu não tenho mais todo o conhecimento, se eu não sei mais fazer, quem eu acesso? Então é a Ana que sabe fazer isso, legal. Então eu vou conversar com a Ana, chamá-la para o meu time e fazer com que a gente se organize e entregue uma coisa melhor. Nessa crise ninguém tem resposta sozinho. Então um líder que consegue ativar a sua rede, fazer com que ela trabalhe para ele, vai ser um líder muito melhor. É uma capacidade de adaptação surreal. A gente também está sendo chamado. E isso eu gostaria de ver daqui para frente se mantendo como uma tendência. A gente dentro da B3 mesmo, a gente já tinha passado por uma onda de digitalização, já mencionei isso anteriormente, mas havia um processo que a gente não tinha nem olhado, a gente nem tinha se dado conta, porque não eram urgentes, e que a gente teve que parar, sentar e rever. E a gente fez, e fez rapidamente, né? Então essa capacidade de adaptação para manter o negócio funcionando também é uma das coisas que a gente vai ser chamado a fazer. E óbvio, né, ter uma governança que funcione, que não te ingesse. Então, para fechar com a frase da Ana de novo, você focar no core. Quando a tua governança te ajuda, onde ela te atrapalha? Como é que você reinventa ela? Por aí. Márcio? A gente tem visto exatamente isso que a Ana Santos e a Ana Bachain falaram, né? Ou seja, primeiro, uma mudança no perfil de liderança. No momento de crise, a primeira coisa que precisava, como a Ana Santos falou, aquele pragmatismo, né? Aquela tomada de decisão, um aumento da produtividade. As pessoas têm que tomar decisões rápidas, né? E alguns líderes não tinham essa característica, sabiam navegar num oceano azul, né? Sem muita complexidade, fazendo planejamento de mais longo prazo. Então, os líderes que não têm essa capacidade de tomar decisões rápidas, de lidar com a adversidade, estão começando a ser questionados e as empresas estão percebendo que precisam iniciar processos de substituição ou de coaching ou de capacitação desses executivos. Uma outra característica que a Ana Buxain falou também bastante, a parte de comunicação, né? Ou seja, passar a confiança que a empresa precisa, entender como as pessoas estão sofrendo de forma diferente, entender com muita autenticidade e conseguir lidar com esse processo. Mas uma coisa importante também é não só se concentrar na crise, porque, de novo, se preparar para a mudança exige aquela capacidade de pensar no futuro, ter que atuar no presente, mas pensar no futuro de forma a construir passo a passo esse retorno e tentar modificar a empresa para acelerar esse processo de captura desses retornos o mais rápido possível. Isso envolve exatamente uma mudança de comportamento que está dentro do processo de transformação digital, a gente chama de agile, né? Ou seja, de uma forma diferente de trabalhar muito mais rápido, por objetivos mais rápidos, errando rápido, acertando, consertando e trabalhando para que os objetivos do negócio sejam alcançados o mais rápido possível, né? Uma característica que a gente identificou também é essa mudança, né, nos conceitos básicos de que, mas a Ana Santos falou sobre isso, né, achava que não dava para fazer determinadas coisas. Não dá para se fazer assim, totalmente digitais. Contratação de pessoas, não, nunca vou contratar um CEO sem nunca ter visto a pessoa cara a cara.
Não, já está acontecendo. A gente já fechou projetos de contratação de líderes de empresa, onde a gente não conhecia a empresa, a gente conheceu de forma digital, a gente fez todo o processo de conhecimento, de busca por executivos de forma digital, e o profissional foi escolhido, selecionado, incorporado na empresa, todo o processo de onboarding foi realizado também de forma digital. Por quê? Porque, de novo, no momento de crise, se exige uma transformação rápida desses processos e adaptação para conseguir buscar os melhores talentos e para substituir aquelas deficiências que a empresa tem. Pessoal, acho que a gente pode, pelo menos, concordar que não deve estar sendo fácil ser líder nessa hora, viu? Porque o que a gente está falando aqui é que o líder tem que ter melhor governança, tem que abrir mão do status, tem que ter mais autenticidade, trabalhar em rede, ser agile, digital, né? Saber lidar com questionamentos, porque eu acho que uma das coisas que a gente está vendo é que vai haver muito maior questionamento das pessoas sobre tudo, porque assim, poxa, mas por que não pode fazer agora se quando a gente estava de quarentena podia fazer? Então, tem uma questão, e aí eu vejo também novas formas, uma maior flexibilização das formas de se trabalhar. Então, aquela questão, olha, de 9 às 6, todo mundo no escritório, tem que estar todo mundo aqui, e todo mundo tem que trabalhar de segunda a sexta, desse jeito, essas coisas vão acontecer também, uma maior flexibilização, novas formas que as pessoas vão se organizando. Então, isso tudo impacta muito fortemente a liderança. Então, hoje, se eu fosse um CEO de uma empresa, diretor de uma empresa, eu estaria pensando assim, como que eu vou me desenvolver, como que eu vou conseguir dar conta disso tudo ao mesmo tempo aqui e agora. E aí eu acho que é a função nossa, né, dos líderes e das pessoas dos fundos de private equity também, de ajudar esses profissionais nesse momento, porque realmente também mostra um pouco da própria as suas próprias vulnerabilidades diante dessa situação, né? A gente está recebendo várias perguntas aqui, então eu vou começar a falar um pouco das perguntas da nossa audiência, né? Uma pergunta vai para a Ana. Ana Santos, tá? Como é que está sendo o impacto, como é que você vê o impacto aí nesse ano? Primeiro, é uma pergunta em duas fases, são duas pessoas perguntando. Uma, como é que está sendo a questão de cobrança de metas? Como é que está essa discussão de, olha, tem que bater resultado? Como é que está isso dentro desse contexto que a gente está falando? E como é que fica, na sua visão, lógico que a gente também não tem, né, não deve ter isso tudo definido, mas avaliação de performance e remuneração variável dentro desse contexto que a gente está falando? Essa pergunta eu não podia deixar de fazer. Bom, o que a gente fez foi, obviamente, uma reavaliação das metas do ano, né, por investida, levando em consideração o cenário atual, né? E as metas e avaliação de performance e tal, ela continua mais válida do que nunca, né? Ela continua mais no dia a dia do que nunca. E a nossa forma de remuneração e tudo, a gente não mudou a metodologia ou a forma de remuneração, mas atrelou a essas novas metas desse ano, né? Então, basicamente, foi isso. A gente reviu cada investida, refez os planos, enfim, no melhor possível, obviamente. Como eu falei, né, a gente tem aí uma estratégia ao longo dos anos que está se mostrando muito impressionante. A gente tem bastante investidas, né, que estão indo melhor do que o esperado, né? Então, tem o setor de agro que está puxando o Brasil, tem uma série de coisas. Então, essencialmente, a gente reviu as metas e reatribulou os bônus e a remuneração variável para as nossas metas. Inclusive, em alguma situação, até incentivando ainda mais, né? Dependendo da situação da investida. Porque a gente sabe que está todo mundo trabalhando, enfim, com um cenário difícil, se dedicando 200%. Então, em algumas situações, a gente incentivou ainda mais. Tá? Mas a essência, a metodologia, não foi alterada. Não, ótimo.
O Chaim, eu queria perguntar para você, tocamos um pouco nesse assunto, mas como é que você vê no ciclo de desenvolvimento de pessoas, de liderança e tal, do RH mesmo, da gestão? Como fazer isso agora, nesse momento que está tudo online? Então, seleção, atração, desenvolvimento, às vezes até onboarding. Como é que está sendo feito isso aí? Como é que você acha que vai evoluir? Olha, sabe o que eu acho muito legal? Eu vou emprestar aqui o conceito do varejo do phygital. Eu acho que a gente vai virar phygital em quase tudo ou em tudo. Porque você ganha uma eficiência gigantesca assumindo parte do processo online. Então, seleção é o primeiro. Né? A gente tem conduzido entrevista online, você evita o deslocamento da pessoa, as suas reuniões conseguem ser mais produtivas, você consegue achar a pessoa, entrevistar, fazer uma conversa mais focada e trazer para a companhia. A gente, por sinal, vou dar um exemplo legal de como isso é possível. A gente tinha um gap de profissionais com deficiência na companhia e a gente não queria simplesmente fechar o gap, então a gente queria trazer pessoas muito bem formadas para que elas tivessem condições de performar. Então a gente selecionou, acho que mais de 20 profissionais com deficiência. A gente integrou essas pessoas como um time, então eles se veem como um grupo e têm espírito de corpo formado. Passaram por uma, acho que 6 ou 7 semanas de treinamento, então já dentro da crise do corona, com reuniões, com liderança, com treinamento, com projetos que eles conseguem se organizar e integrar em grupo e com resultado dentro das áreas. Então, isso funciona muito bem, né? É só uma questão de disciplina e direção. Então, a questão da definição da meta, e aqui para pegar um pouco da fala do Márcio, de você ter um OKR mais estabelecido, e vai uma característica dos times Agile, você ter muito claro qual é a meta daquele tempo, durante aquele período, e atacar, e trabalhar, e acompanhar. Então, a gente tem conseguido fazer isso, tem sido muito bem sucedido. Então, a B3 não é inteira Agile, ela é um misto de Agile e Waterfall, e você tem processos normais que acontecem dentro da companhia, que é natural, mas a nosso modelo de gestão de desempenho, a gente já tinha mudado para que ele atendesse o Agile, todos os processos de seleção e desenvolvimento a gente conseguiu converter para uma coisa mais virtual, eles têm funcionado muito bem, e eu não vejo, assim, eu não tenho perspectiva de abrir mão disso, não. Porque tem muito ganho. Quando você pensa em desenvolvimento, você pode usar uma lógica de flipped classroom, né? Você estuda em casa, você se prepara em casa, e depois quando você vai para o grupo, seja numa reunião virtual ou presencial, você vai debater as questões, os dilemas, os erros e acertos. Então, isso fica cada vez mais intenso. Eu acho que a gente tem que se apoiar nessa tecnologia. Tem ganho, sim, honestamente, para o desenvolvimento de pessoas que são ganhos surreais. Legal. Ana Santos, tem uma pergunta de negócios aqui para você, no seguinte sentido: como é que vocês estão se organizando no Patria, que normalmente fazem deals de majoritário, né? Vocês compram o controle. Como fazer isso nesse momento? Nesse momento que você eventualmente não consegue lá ver a pessoa pessoalmente. Como é que vocês estão se organizando para concluir uma operação? Você até falou que assinaram, celebraram e tal. Talvez no começo do funil e ao longo desse processo. Como fazer isso nesse momento e se isso persistir por um tempo, como é que você vê isso evoluindo? Ah, boa pergunta, Fernando. Acho que tem duas questões aqui nessa resposta, né? A primeira que a gente se perguntou, a gente tem uma metodologia muito bacana e bem construída ao longo dos anos, né? De como avaliar, como fazer os deals e todos os gates, etc. Que, obviamente, é fruto de aprendizado, fruto de tradição e se mostrou muito efetivo, né? De tudo que a gente já fez. Agora, a nossa preocupação é manter esse aprendizado, mas abrir a boca do funil, né? A gente sabe que nesse momento vão ter muitas oportunidades, já começaram a ter muitas oportunidades, né? Batendo na nossa porta, muitas oportunidades. Então, aqui a gente tem uma preocupação de, obviamente, se manter fiel à nossa estratégia, né? As verticais de negócio que a gente atua, ao nosso aprendizado e tal, e ser dinâmico e flexível o suficiente para eu conseguir avaliar esses deals todos que estão chegando para a gente. Né? Então, a gente usa essa figura de linguagem que é, eu vou abrir a boca do funil, mas o meu final do funil ele tem que ser o mesmo. Né? A minha forma rigorosa de analisar
a minha atuação, né, que obviamente é o nosso retorno acima do mercado e tudo, ele é fruto disso, né, dessa construção, dessa metodologia, dessa seriedade em aplicar. Isso a gente não vai abrir mão. Mas como eu sou flexível o suficiente para abrir a minha boca do funil e avaliar as oportunidades, não deixar boas oportunidades na mesa. Então, acho que essa é parte da resposta. A outra parte da resposta, né, que é como eu entendo, né, o que está por trás da pergunta, que é como eu estabeleço confiança e avalio, né, um empreendedor através do Zoom aqui, da telinha. A gente está aprendendo, né? Mas é possível, né? O Márcio falou, a gente está contratando o CEO, também é um estabelecimento de confiança, né? De uma relação que vai começar. Da mesma forma, um empreendedor um deal, né? Então, a gente está aprendendo, claro que em algumas situações, com algumas pessoas, tem mais abertura do que outras, isso é natural, né, do ser humano, mas está sendo um aprendizado interessante, porque a gente vê que é possível fazer, né? É possível ter, começar essa empatia, conhecer o outro pela tela, gerar confiança, enfim, se aproximar aqui um pouco mais, que é, enfim, a despeito de toda avaliação e metodologia, também importante numa relação de majoritário, principalmente para o empreendedor, né, que às vezes trabalhou a vida inteira aqui no seu negócio e vai abrir mão do controle, mas vai ficar no negócio. Então, é a vida da pessoa ali, né? Então, acho que tem essas duas questões, né? Como você estabelece essa confiança, e as duas partes têm que estar abertas, né? Não tem aqui relação de uma parte só, senão não funciona. E uma questão de agilidade, de dinamismo, de metodologia, para aproveitar os negócios que estão na mesa, porque estão, né? Nosso mercado está fervendo e a gente sabe disso, né? Quem conseguir aproveitar isso de uma forma mais efetiva, sem dúvida, vai sair na frente. Ótimo. Vou fazer também uma pergunta de negócios aqui para Buxaim. Buxaim, antes dessa crise, né, a B3, as ofertas de IPOs e de ações estavam, né, com um crescimento incrível, mercado de M&A. Como é que você vê isso agora, depois desse momento, em termos de atividade, em termos de tipo de operações, em termos de impacto nas estratégias? Porque isso impacta necessariamente também em algumas possíveis saídas dos fundos através, seja da Bolsa, seja por M&A. Então, como é que é a visão de vocês? Como é que vocês estão vendo aí o mercado daqui para frente sobre esse aspecto? Bom, Fernando, primeiro, obviamente eu não sou a melhor pessoa, a pessoa mais certa para falar disso, mas eu consigo passar um pouco. Eu acho que sempre o M&A vai sempre ser uma opção, a abertura de capital sempre vai ser uma grande opção, e é uma opção boa para capitalização. Quando as empresas estão bem formadas e com governança, elas já crescem assim, a bolsa sempre vai ser muito boa. A gente tem vivido, e esse ano já tem alguns exemplos de IPOs com volumes muito menores, né? Então é legal que a gente comece a falar com todo tipo de companhia. A bolsa é para todo tipo de companhia. E esses negócios têm virado. Há pouco tempo, né, 2 semanas atrás, a gente teve o IPO da Estapar, que foi um IPO super legal e que a gente também se reinventou como negócio para viabilizar dentro da crise. Então, a gente vai continuar operando. Esse ano tem sido um ano muito bom, né? Se você for olhar, é quase contra-intuitivo, a gente chegou a mais de 2 milhões de investidores na bolsa de PF. Então, a bolsa continua sendo um bom instrumento de investimento. Você tem atraído pessoas diferentes e a bolsa continua sendo uma ótima opção para as companhias, né? Então, de novo, embora seja um momento de crise super sério, a gente ainda consegue ser uma boa opção para todo mundo, né? Para o investidor e para as empresas. Então, eu ainda vejo com bons olhos. Acho que só tem um pouco de tomada de fôlego, as pessoas estão respirando. Mas eu acho que esses movimentos vão se intensificar, como já tem se intensificado dos últimos meses para frente.
Ótimo. Márcio, uma pergunta para você aqui em termos da utilização de tecnologia, como que é isso? Não da tecnologia em si, mas também das pessoas e o impacto disso, né, na liderança. Como é que você tem visto isso aí? Não, é uma mudança radical, né? Ou seja, as empresas já estavam em processo de transformação, é claro, mas aquelas que investiram antecipadamente nesse processo, não só, né, em ter acesso, né, a tecnologia para acesso remoto, para conseguir, né, fazer home office, mas ter processos mesmo que permitam que o negócio funcione, né? Ou seja, você falou do e-commerce, né, do aumento do e-commerce, mas não basta ter um e-commerce bem feito, você precisa ter todos os processos para garantir, né, a cadeia de suprimentos. Então, você precisa digitalizar, robotizar, por exemplo, processos na sua área de shared service, para você garantir com que a sua unidade continue mesmo sem ter pessoas ali. Quem investiu, por exemplo, em tecnologia de atendimento automático, com chatbots, por exemplo, não precisou ter mais aquelas pessoas, um volume de pessoas no call center. E até na produção mesmo, né? Eu conversei com o CEO de uma indústria que não parou, né, nesse momento de crise nenhuma, porque eles tinham investido fortemente na indústria 4.0, no sensoriamento das máquinas, na automatização dessas máquinas. E aí, com isso, conseguiram fazer com que reduzisse a quantidade de pessoas na linha fabril. Ou seja, você tem o espaçamento necessário para garantir, mesmo nesse momento de crise, a segurança das pessoas. Tiveram só que investir em equipamentos de proteção individual, álcool gel, essas coisas. Mas, mais do que isso, a planta ficou tão mais estéril, tão mais bem construída e organizada, que as pessoas que estão trabalhando na planta se sentem mais seguras na planta do que em casa ou no escritório. Então, o processo de digitalização ajudou, né, nesse momento. É claro que exige uma mudança completa na forma de trabalhar, né? A gente está vendo isso, né? A Ana Buchain falou sobre os processos de contratação e onboarding. As pessoas precisam mudar a sua cultura, o seu jeito de trabalhar, e aí o líder de RH tem que se ajudar nesse processo, como capitaneando o processo de transformação da empresa, da cultura das pessoas, da empresa. Ainda mais com essa nova geração, né? Que gosta mais da tecnologia, que tem uma forma diferente, que funciona por propósito. Então, as empresas estão se preparando para não só usar a tecnologia, mas ter o seu corpo de pessoas, não só de líderes, mas também os empregados, trabalhando de uma forma mais integrada, mais ágil, trabalhando por objetivos de negócio e não mais com horário definido, né? E isso está fazendo toda a diferença. E eu acho que isso é que a gente vai conseguir manter ao longo, depois desse processo de transformação. A gente está vendo isso não só nas empresas, né, em si, no corpo executivo, mas mesmo essa chamada para sendo vista lá de cima dos conselhos de administração, onde a gente está percebendo uma requisição cada vez maior por conselheiros com perfis digitais para ajudar a empresa nesse processo de transformação. Então, eu queria dar uma última rodada aqui no nosso painel e eu queria perguntar para vocês aí quais seriam as suas palavras aí que vocês deixariam para a nossa audiência. Tem temas aí de interessantíssimos que a gente pode falar, cultura, milênios, como preparar, né, essa volta. Então, eu queria deixar para vocês aí, começando com a Santos, depois para o Buchain, o Márcio e eu, aí as palavras finais do nosso painel. Obrigada, Fernando. Queria de novo agradecer aí a BVCAP, a vocês que organizaram, a Ana, que contribuiu bastante aqui com sua experiência. Assim, acho que as minhas palavras finais aqui, elas vão para gestão da dualidade, né? Que também é outra questão que sempre teve presente, mais do que nunca. Então, a gente falou aqui em vários aspectos de complexidade, de dualidade, e quando se fala em gestão de pessoas, eu acho que isso vai estar cada vez mais presente, né? Então, a essência do nosso papo aqui hoje de manhã
é como eu conecto com essa pessoa, né? Conecto não só com as competências dela, mas com o que move essa pessoa, né? O que move essa pessoa, como é que eu lido com isso, como é que eu engajo essa pessoa, e ao mesmo tempo no individual e no coletivo, né? Então a gente tem aqui uma questão de a gente, ao mesmo tempo que vai trabalhar cada vez mais sozinho, né, na sua casa, tem esse senso de pertencimento e de despertar e de orgulho da empresa, e que todas nós falamos aqui de como a gente consegue despertar isso mesmo numa crise tão grande. Então, enfim, as pessoas vão ter, e os líderes cada vez mais, que lidar com essa dualidade e com essas diversas dimensões, né? Desde do indivíduo no seu mais, né, que a gente expôs aqui, né? Aqui não entrou nenhum filho, mas é comum você ver, né, entrando filho, aquela coisa assim, né, nas reuniões. Então a gente expôs a cozinha de casa, né, que é muito íntimo, né? E como é que a gente conecta isso e ao mesmo tempo conecta com o propósito da empresa, conecta com o resultado da empresa, porque a gente tem um compromisso, né, com os nossos investidores, e, enfim, a despeito da crise, a gente cumpre isso, né? Então, ter líderes capazes de gerenciar essa dualidade e com sensibilidade suficiente para fazer isso, acho que no fundo, que toda a companhia quer, e eu acho que de fato, uma vantagem competitiva aí para todo o negócio. Então, acho que fica essa minha mensagem final. Muito bacana, Ana. Também agradeço a todos vocês. Foi uma conversa muito legal, muito bom escutar. Eu saí daqui melhor do que eu entrei, honestamente. Estou muito feliz. Para fechar, eu queria falar um pouco de cultura, né? Eu te vi que tem algumas questões sobre isso, e eu acho que é bastante importante da gente mencionar a cultura. A B3, por exemplo, a gente decidiu por uma cultura, a gente decidiu por valores. Agora, a gente não cria isso no papel e torna prática porque a gente decidiu e porque a gente quis. A gente tem que fazer, olhar para isso todos os dias. O que a crise tem feito com a gente, que eu imagino que tenha feito com as suas companhias também, é que a gente obrigatoriamente tem que rever cada um dos processos, cada uma das estruturas, a governança que a gente tem para chegar mais perto daquilo que a gente quer. E isso exige uma maturidade, uma franqueza que não é trivial. Para a gente ter as melhores pessoas conosco, isso é importante, né? Então, a B3 decidiu fazer as coisas com abertura e colaboração. Não significa que num processo de construção, de um projeto de transição, seja para colocar a equipe para home office, seja para trazer de volta, eu tenho que fazer coletivamente. Então, essa é uma prática que está aderente à cultura. Significa que eu, como líder, tenho que estar apta a escutar uma coisa que é divergente do que eu penso e saber sustentar essa divergência. Então, eu acho que essa crise tem nos convidado a checar a forma como a gente faz. A cultura, cada um pode ter a cultura que quer, como companhia, e todas são válidas, não tem cultura boa, cultura ruim, mas tem cultura que é colocada à prova. E a gente, como companhia, tem que ter o trabalho, como líder de pessoas, de rever processos, estruturas, e fazer com que essas práticas estejam aderentes. Então, este talvez seja o meu convite a todos vocês. Tenham essas conversas francas, intensas e intencionais nas suas companhias, e que aí tudo dá certo. Você consegue ter um ambiente multiracional, você consegue viver com as polaridades que a Ana mencionou, e a gente vai conseguir sair como comunidade mais forte dessa crise toda. Muito obrigada, pessoal. Obrigada pela oportunidade. Queria agradecer também a participação de todos, a participação também das pessoas que estão ouvindo a gente, e ressaltar a necessidade da competência dos líderes de ser flexível em cada um dos aspectos da gestão, né? O que a gente vê é que nesses momentos de crise a gente percebe que é preciso você ter uma característica mais
uma tomada de decisão mais rápida, mas, de novo, tem que pensar no futuro. Então, o bom líder é aquele líder que consegue navegar de um lado para outro de cada uma das características de competência, seja na estratégia, seja na entrega de resultado, no processo de liderança de equipes, no processo de relacionamento. Ser capaz de navegar de um lado para outro, conseguir ter o pragmatismo, mas pensar de forma inovadora, mas saber quais são as limitações da empresa para implementar essas inovações. É isso que faz um líder ser diferenciado e conseguir atuar e ter sucesso, independente de qual seja o status, né, que a empresa esteja passando. Mas o mais importante, como a Ana Buchanan falou, é focar na cultura, focar nos valores que a empresa tem e fazer um processo de desenvolvimento para que a empresa inteira absorva essa cultura, esses valores e procure se desenvolver, crescer nesse sentido. E uma das características que a gente tem visto cada vez mais é a necessidade de conhecer a tecnologia e incorporar a tecnologia nos processos para que você consiga ter essa nova forma de trabalhar incorporada de uma forma simples, de uma forma tranquila e que consiga atingir resultados que influenciam o negócio de uma forma muito mais rápida e muito mais efetiva. Legal. Eu também gostaria de agradecer a todos os meus colegas aqui de painel, a todos que nos ouviram até agora. E a minha mensagem é, eu vou voltar no começo da nossa conversa, que eu acho que a gente está falando que se essa crise colocou as pessoas no centro, que a gente consiga continuar com isso, porque o foco nas pessoas. E se a gente pensar de uma maneira bem utilitária, né? Nós somos investidores em empresas e queremos que elas possam produzir o melhor resultado para que a gente também consiga girar essa roda e gerar valor para todo mundo. A gente quer ter as pessoas certas nos lugares certos. Então, acho que essa questão que a gente conversou bastante aqui de como pensar sobre isso é muito importante. E os fundos de private equity, venture capital, os acionistas, os conselheiros têm muito essa responsabilidade de entender o que é aquele mandato, o que exige naquele momento e que tipo de pessoa que você precisa colocar ali para aí sim fortalecer a sua cultura, para poder fazer com que as coisas saiam do papel, seja a sua cultura que está escrita na parede, seja o seu plano estratégico que está no papel, seja o seu Excel, como é que você traz aquilo para a vida, né? Então, acho que é foco nas pessoas, trazer as pessoas corretas. Eu acho que a última palavra que eu queria falar, que tem sido um aprendizado grande também, é empatia. A gente conseguir efetivamente sair dos nossos escudos, das nossas armaduras e se colocar no lugar do outro, né? Pensando nessa flexibilidade, pensando nessa nova forma de trabalhar. E eu acho que essa empatia vai trabalhar, vai gerar bastante frutos a nível pessoal e a nível de trabalho também. Então, com isso, eu queria agradecer a todos que estão com a gente, agradecer a BVCAP e que a gente possa se manter o contato aí. Um abraço a todos. Obrigado, pessoal.